Ele pode acalmar a sua voz, como ele pode excitar e ele levar a histeria. Né? Às vezes, como a gente tem que se policiar, como nós. É, eu também às vezes falo, ai gente, eu estou levantando a voz, porque começa um burburinho e aí você vai falando e vai falando, e aquilo vai ficando e aquilo vira um nervosismo, não é? Todo mundo vivencia isso, todo mundo em algum momento vai levantando. Aí pá, quem é o adulto aqui? Sou eu. Então, eu tenho que começar a baixar a minha voz e usar de alguns recursos para que aquilo também seja. Quanto mais eu falar alto, mais eles vão falar alto. Eu sempre falo que as coisas... Às vezes a gente dá umas broncas, assim, meio que eu falo broncas à italiana, né? Porque você sabe o que está causando, mas você quer que dá uma bronca italiana? Como? É possível uma coisa dessa? Mas, de repente, as broncas, as correções mais sérias, a gente tem que falar baixo. Porque são estas que causam. As outras impactam. Opa, gente, como é possível uma coisa dessa? Mas, eu quero falar, gente, vamos conversar um pouquinho. Isso entra em calma. Não é o restante que é só reverberar. A gente chegou na conclusão que a educação infantil ela tem mais esse ritmo. Porque quando eles passam por fundamental. Tem que virar gente grande. É bem essa parte, graças a gente grande dá, não tem a quantidade, esse corte que dá mesmo, e isso acaba que nem a gente tá vendo cantar. Quando a gente vai cantar com eles, não querem, eles se recusam, porque eles não têm o hábito, eles não tiveram essa continuidade do que aconteceu na educação infantil. Então eles se recusam, eles sentem vergonha, porque não teve o ritmo, quebrou. Quebrou e ficou meio assim, já ficou. Quebrou, aí deu outra posição a eles, né? Você cresceu, acabou, né? Não canta mais. Não canta mais. Então, dá uma preferência. Desafio. Mas se, eu digo o seguinte, se todos os professores daquele tiver essa consciência, se todos começarem a cantar, aí o avaliador do segundo está cantando, então o quê? Então é exatamente. Uma norma, um procedimento, é um pai. Então acho que pode. E talvez um sozinho não vai conseguir. Então, mas assim, tem, essa tem poucos que tem. Na vida da gente, a gente não para para pensar nisso. Então, assim, o que a gente colocou aqui é que a serenidade gera, a gente colocou assim, a disciplina. Então, assim, para a gente conseguir que os nossos alunos sejam disciplinados, que sempre tem três ou quatro na sala, todos e se a gente não, a gente vai cada vez mais aumentando o tom de voz, eles vão cada vez mais ultrapassando. Então, assim, é o momento da gente estar pensando, refletindo sobre nossas ações e estar colocando em prática, porque são coisas simples. Que nem quando você começou lá fora, aquela música de Abre a Roda, isso, nós fizemos, ela falou, nossa, uma música. Eu fiz uma apresentação dessa música na festa junina, com os pequenininhos. E eles amaram tanto